Fala galera, eu sou o Rafael Aiello e esse é mais um vídeo do Gordo Original. Tá todo mundo dizendo, Gordo, o Estrelitas voltou. Será que o Estrelitas voltou mesmo? Hoje eu tô aqui com esse sucrilho da Nestlé, o Snow Stars, né? Que é o formato estrelinha. A gente vai ficar sabendo de tudo dele, vai saber se esse sucrilho, um dos favoritos aí da galera, voltou de fato. Vamos provar, vamos ver se é gostoso, falar sobre preço, vamos falar sobre tudo. Então já vai clicando aí no curtir, vai inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito, clica no Hypar se você tiver pelo celular e vamos provar aqui o Snow Stars e ver se ele é sabor Estrelitas mesmo, bora! É, senhoras e senhores, estamos aqui diante do que pode ser um dos melhores sucrilhos dos anos 90/2000. Lá pro meio, barra finalzinho dos anos 90, foi lançado aí o sucrilho que se chamava Estrelitas. Se eu não me engano, ele tinha um urso astronauta na capa, alguma coisa do tipo. Nós temos um urso aqui. E ele tinha um toque de mel, e os sucrilhos eram em formato de estrelinha, né? Esse sucrilho era delicioso. Ninguém sabe o porquê que ele sumiu dos supermercados. Todo mundo adorava. Não sei se adorava tanto assim, né? O pessoal tem costume de falar, nossa, eu amava. Não era bem assim antigamente, senão não teria saído. Mas agora a Nestlé trouxe esse sucrilho Snow deles em formato de estrela. É uma edição limitada e a gente vai descobrir aqui hoje se eles só estão querendo mexer com a nossa, com esse sentimento de nostalgia, ou se eles trouxeram de fato um produtaço pra gente de novo. E aí, bora provar então, ó. Vocês já estão vendo aqui, ó. Vocês viram a imagem, mas estou mostrando de novo aqui para vocês. O Estrelitas. Ele, galera, vem 210 gramas e eu paguei nele R$12,90, tá? Comprei naquela loja pirueta. Mas já tem pela internet aí, tem tudo. Será, cara? Será que isso aqui vai ser o Estrelitas de antigamente, velho? Eu amava Estrelitas. Eu amava mesmo. Eu gostava muito, muito. É... A cor tá meio pálida. Tá tão amarela assim não, hein? Vamos pegar aqui o nosso bolsaço. Vamos pôr um leitão nele aqui. Pra gente experimentar essa belezinha. Vê se vocês conseguem ver de perto aí, galera. Ó, essas são as estrelinhas. Estão um pouco diferentes, né? Eu me lembro delas mais gordinhas. Vamos ver o cheiro. Não tem nada a ver com Estrelitas, nada. Porque Estrelitas tinha aquele cheiro, por mais artificial que fosse, era de mel, né? Não é o caso aqui, cara. Vamos comer ele puro primeiro pra gente ver? É. Assim, não senti sabor nenhum de mel. Eu tenho que deixar claro que puro ele é gostoso. Está gostoso puro sim, mas não tem nada de gosto de Estrelitas. No fundo ele lembra. No fundo ele lembra. Mas não... aquele sabor de mel tá faltando aqui. Mas chegou a hora da verdade, vamos ver no leite, vamos ver como ele fica. E não vem com essa historinha, cara. Você que coloca... o sucrilho antes do leite, você é psicopata sim. Busque ajuda. Vamos lá, vamos ver aqui. Galera, não é Estrelitas, tá? Ponto, não é Estrelitas, já vou explicar. A primeira coisa, galera, é que o Estrelitas era mais gordinho, tá? O grão dele era um pouquinho mais gordinho. Ele era como se fosse uma estrela estufada. O segundo ponto é que não tem aquele sabor de mel, e aquele sabor de mel era essencial do Estrelitas, né? Era o tchan dele. A segunda coisa é que, não sei se vocês estão lembrados, mas acredito eu que por volta de 2017, final de 2016 para começo de 2017, eu posso estar errando o ano, mas é por aí, a Nestlé trouxe de volta o Estrelitas.
e ele não estava gostoso como antigamente. Foi bem fracasso, as pessoas ficaram bem revoltadas, porque já era daquela leva de produtos que veio, sabe, zoada, assim, que voltou e não estava a mesma coisa. Então todo mundo que tinha aquela nostalgia ficou até bravo, falando, meu, se for para trazer assim, nem traz de volta. Por exemplo, esse chocolate da Turma da Mônica que trouxeram agora de novo, que é ridículo. Não tem nenhum chocolate branco no meio. Não dá. Se for para trazer assim, não tragam. É melhor que não tragam. Senão vocês acabam destruindo a lembrança boa que a pessoa tinha, sabe? A sensação nostálgica. E outra, isso aqui não tá ruim, tá? Que fique claro, ruim não está. Mas na caixa dele já está falando que ele é o Snow Stars, que ele é o Snowflakes tradicional, só que em formato de estrela. Então, gente, se eles não usaram o nome Estrelitas, que é um nome muito forte, tem um apelo comercial muito forte, não é à toa que eu estou gravando esse vídeo falando sobre Estrelitas, porque foi o que me enviaram falando, gordo, pelo amor de Deus, vai ver se esse sucrilho é o Estrelitas, eles teriam usado o nome Estrelitas, porque é um nome muito forte. Não que Snowflakes não seja, mas eles usaram Snow Stars, então eles já perderam o apelo comercial do Estrelitas. A não ser que eles não tenham mais os direitos de uso da marca, do nome Estrelitas, não tem por que eles não lançarem como Estrelitas se for um Estrelitas. Sacou? É isso que eu quero dizer. Agora, eu acho que eles queimaram tanto o filme quando eles trouxeram de volta em 2016, 2017 e foi uma porcaria, que infelizmente, galera, eu não sei se o Estrelitas volta de vez não, cara, sendo muito honesto. Pus até aqui uma camiseta dos anos 90 pra, né, fazer todo um negócio anos 90, assim, sabe? Uma produção anos 90 e infelizmente não rolou. Paciência. Galera, não é um produto ruim, não é um produto que eu vou recomendar pra vocês também, porque ele não é nada demais, assim. Porém, não é ruim, cara. É um produto gostosinho até. Um produto gostosinho até. Então, cara, ele não vai ficar com uma nota ruim, ele vai ficar com uma nota média. E a nota dele, galera, vai ser 7. Não é ruim, não é desagradável, não é um produto desprezível. É um produto okzinho, okzinho. Dá pra comer numa boa, mas esquece Estrelitas, porque não é Estrelitas, tá? É um Snowflakes Stars, cara. É isso. Vai depender de você se você vai querer comer ele. Eu compraria de novo? Nunca mais compraria de novo. Mas para ter experimentado e tentar ficar naquela leve esperança de que poderia ser o Estrelitas, valeu a pena. Agora, você já tá sabendo que não é. Pensa aí se vale a pena ou não, tá bom? É uma nota 7, cara. É um produtinho nota 7, ok. Ele é bem ok. Galera, então é isso. Saiba, não é Estrelitas, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Gostou desse vídeo? Vamos engordar esse like. Clica aí no like, compartilha esse vídeo com seus amigos. Não se esqueça que eu tô deixando dois vídeos aqui do lado para vocês assistirem. E é isso, galera. A gente se vê então no próximo vídeo do Gordo Original.